Galera do canal Alex Lima Rural, começando mais vídeo aqui do canal aqui. E antes de começar o vídeo, quero... Já começou, né? E antes de falar aqui, é um pouco mais sobre o corte de cana aqui, conversar com o nosso amigo Raul ali. Quero pedir a você que se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos, né? Pra estar nos ajudando a estar crescendo aí nessa plataforma aí do YouTube. Não é tão fácil. E lembrando, nem soltei o pix aí do canal aí, desculpa aí o vento aí. É papai do céu aqui que é assim. É, lembrando que tem sorteio o pix do canal aí, canal Alex Lima ali. Vamos lá, tá se inscrevendo no nosso canal, nos ajudando a estar crescendo, né? Essa plataforma aí do YouTube aí. Opa, meu irmão! Vamos lá, vamos lá. E lembrando que estamos aí, sorteio o pix do canal, 100 reais, hein? Sorteio o pix aí, chegar a 4 mil inscritos do canal aí. Só com a ajuda de vocês aí, pra gente tá crescendo aí, né, em nome de Jesus. Vou estar chegando aqui juntamente com o nosso irmão Val, o Badeiro de Cucaú, né, que vocês conhecem aí, já assistiram aí bastante vídeo do irmão Val já. E o vídeo dele tem bastante sucesso aqui no YouTube, né. É, nosso cabo tá ali embaixo, o cabo ali, hoje ali, emprestado. Tá emprestado hoje o cabo ali. Eu vou conversar aqui com o nosso amigo irmão Val, né. Um rapaz que eu admiro bastante, não é porque eu tô na frente dele não, mas todo mundo sabe aí. É, tem todo o meu respeito e toda a minha admiração por ele aí. E hoje ele tá aí em cima aí, ó. Atrepada. Na minha banda. Um pouco íngreme não vai dar pra ir, né, irmão? É, meu irmão. Positivo. Essa batalha, né? É, chegando na... Chegando na minha e na sua vida, irmão. É verdade. Na nossa vida, né, irmão? É, meu irmão. Chegando no Natal aí é momento de reflexão, né? E muitos estão assistindo o vídeo da gente aqui porque Deus deu uma oportunidade de vida, né, irmão? Isso, verdade, meu querido. Muitos já se partiram já, foram-se embora, mas Deus deu a oportunidade pra gente estar aqui na nossa luta, nossa batalha, é verdade. Esse é mais um vídeo do nosso irmão Val aí, ó. O Badeirinho aí de Cucaú. Isso. E a turma só tem elogiado o senhor, viu? A turma só tem elogiado o senhor lá no vídeo lá, viu? E era, irmão? É, meu irmão. Eu que agradeço ter, o senhor tá deixando, tá sendo filmado aí pela minha pessoa aí, viu? Obrigado mesmo. O mocatão tá ali embaixo, hoje eu tô trabalhando mais mocatão, peguei o mocatão emprestado de Reinaldo, né? Tá ali embaixo ali. E lembrando que o Sérgio é de campanha, viu? Sacando aqui. Hoje para daqui a pouco ir comer a ceia de Natal. Né, Sérgio? Aí, ó. Esse aqui tá emprestado hoje. Aí tá emprestado. Então, galerinha, eu quero agradecer a vocês aí que estão se inscrevendo no canal, dando aquela força, aquela ajuda. É... E os amigos aí que estão sempre compartilhando nosso trabalho, né? Sempre elogiando. Quero estar agradecendo a todos vocês aí. Nosso irmão Nivaldo tá ali na luta, ali, nosso irmão Nivaldo. Tá na luta. O irmão Nivaldo você já conhece já participou dos dois vídeos da gente aí já. Dois não, três. Vocês conhecem aquele rapaz que tava segurando aquela gigante, aquela cascavel, gente. É nosso irmão aí, Nivaldo aí, ó. Segurando aquela bichona. Só, eu vi um botão ver aquele vídeo do seu lá. Tá tendo sucesso lá. Tem sucesso. Então é isso aí, galera. Vou botar aqui a luta aqui. Que Deus continue abençoando vocês com o meio do céu. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Que todos com Deus em nome de Jesus. E até o próximo, se Deus permitir.